O toque humano. Nossa primeira forma de comunicação. Cuidado, segurança, conforto. Tudo em um carinho gentil de um dedo. Ou no toque dos lábios numa bochecha macia. Nos conecta quando estamos felizes. Nos prepara quando estamos com medo. Nos anima nos momentos de paixão. E amor. Nós precisamos do toque de quem amamos quase tanto quanto de ar para respirar. Mas eu nunca entendi a importância do toque. Do toque dele. Até não ter mais. Então, se estiver vendo isso e puder, toque nele. Toque nela. A vida é muito curta para perder um segundo.